Olha só quem chegou aqui para me fazer companhia e já foi embora. Olá, meu nome é Emerson, você tá bem, você tá legal? Eu quero saber, às vezes eu fico pensando até que ponto vale a pena fazer alguns vídeos. Mas daí me vem um pensamento pela cabeça que me diz o seguinte: Emerson, se você não pode fazer nada, pelo menos você pode falar, pelo menos você pode alertar. E quando a gente alerta, quando a gente fala, quando a gente conversa, a gente faz com que outras pessoas também pensem a respeito de determinado assunto. E quanto mais pessoas estiverem falando sobre determinado assunto, mais a gente consegue motivar para que alguma mudança seja feita. Talvez uma mudança na lei, talvez uma mudança na consciência do coletivo. Mas o importante é que se a gente pode falar, se a gente tem esse direito, se a gente tem essa possibilidade, eu não vou me calar. Essa semana, eu vi mais uma notícia que me deixou bastante decepcionado no ser humano. Bom, que eu sou um cara que eu vivo decepcionado com o ser humano, isso eu não vou negar. Pois é, eu tava vendo essa semana uma história bem triste de um bebê chinês recém-nascido encontrado vivo dentro de uma tubulação de esgoto. Gente, como é que isso pode acontecer? E aí isso também me fez lembrar de uma história antiga que aconteceu há bastante tempo no Brasil, daquele neném recém-nascido que foi encontrado dentro da Lagoa da Pampulha, em Minas Gerais, você lembra? Bom, eu não tô aqui pra julgar se essas mães tentaram matar esses bebês ou não, mas não tenho o que falar, né? A gente não é idiota. A gente sabe que algumas histórias não colam. Por mais que elas falam, não, foi um acidente ou alguém fez isso, a gente não é idiota. Mas não é esse o fato em questão, eu não tô aqui pra ficar acusando essas pessoas. Mas eu tô aqui pra falar até que ponto dá pra gente acreditar no ser humano. Bom, no caso do bebê chinês, o que a mãe diz é que ela tava tendo cólicas, que ela tava passando por uma dor absurda e que ela foi ao banheiro e o bebê escapou. O bebê simplesmente foi pra baixo e acabou caindo na tubulação. Ela tava na privada. E o mais estranho é que ela não correu atrás, ela não foi atrás de ajuda, nada disso. Foram os vizinhos que acabaram ouvindo um choro de bebê do cano do esgoto. E aí sim, chamaram ajuda e acabaram resgatando com muita maestria esse bebê, que não teve ferimento nenhum. Na verdade, um milagre. E a mesma história em relação àquela criança do Lago da Pampulha, em Belo Horizonte, Minas Gerais. A mãe disse que não, que uma pessoa pegou o bebê dela e que jogou. E ela foi encontrada por uma pessoa que também pediu ajuda, por uma pessoa que trabalhava naquele local, e essa criança também foi resgatada com vida. Outro milagre. E aí que eu entro no assunto desse vídeo. Por que que uma mãe faz isso? Você consegue entender o que faz uma pessoa fazer uma coisa tão hedionda como essa? O que que acontece com a cabeça de um ser humano para tentar matar um recém-nascido? Para chegar ao extremo de fazer um ato tão violento, tão desumano, tão absurdo. E aí, lendo sobre esse caso da criança chinesa e também lembrando do caso da criança brasileira, eu comecei a pensar cada vez mais e mais e mais até que ponto dá pra gente acreditar no ser humano. Por que que um ser humano é capaz de atos tão imbecis, tão idiotas, tão horrendos? O que que faz uma pessoa se transformar num monstro a ponto de praticar tamanha violência contra uma vida? Não dá pra gente dizer que essas pessoas não têm coração, porque a gente sabe que todo ser humano tem algum tipo de sentimento. Uma pessoa não é passiva de não sentir absolutamente nada. É por isso que a gente é ser humano, é por isso que a gente é um ser inteligente. Mas será que dá pra definir uma pessoa que é capaz de fazer um ato tão desumano como um ser humano? Será que a gente pode simplesmente usar da psicologia ou da psiquiatria para defender esse tipo de ato? E como é que a gente se defende desse tipo de ser humano? Porque às vezes essas pessoas podem estar do seu lado e você não tem ideia do que ela é capaz de cometer ou do que ela foi capaz de cometer no passado. Vamos tirar como exemplo o caso da mulher de Minas Gerais que teve a filha jogada, sabe lá Deus por quem? Né? Já que ela disse que não foi ela, na Lagoa da Pampulha. O meu ponto é, dá pra gente acreditar no ser humano? Você consegue ter fé no ser humano? Ao mesmo tempo que eu fico bastante desanimado pensando nessas coisas, eu também penso no lado positivo. Porque vamos usar o outro lado da moeda, vamos usar o outro exemplo. Do mesmo jeito que essas pessoas foram desumanas, foram monstras, foram
Definir essas pessoas como desumanas e monstras eu acho que é muito pouco, porque eu não sei se existe uma palavra para definir uma pessoa que é capaz de ato de tamanha covardia contra um recém-nascido. Mas vamos parar para pensar do outro lado, os heróis, as pessoas que salvaram. Essas pessoas, elas têm alma. Elas são uma alma caridosa. Então, quando eu me prendo nesse lado, quando eu busco pensar nesse lado positivo, claro que eu tenho fé no ser humano. Mas, infelizmente, eu me lembro que existe aquele outro lado. Essas pessoas, que eu não vou definir como pessoas. Porque não existe na minha concepção uma palavra para esse tipo de coisa. E quando eu digo coisa, eu estou dizendo essa pessoa. Porque essa pessoa, para mim, é uma coisa. E aí, como é que a gente se defende desse tipo de atitude? Como é que a gente pode entender que um ser humano é capaz de um ato tão covarde, tão absurdo, tão sem explicação? Claro que eu tento pensar no 50-50, 50-50%, mas sinceramente, hoje eu tenho menos fé no ser humano do que eu tinha antes. Hoje eu não tenho mais aquela fé. Hoje, sinceramente, eu não tenho mais aquela crença que o ser humano é um ser do bem. Claro, você pode até falar, bom, mas se você está falando isso de um ser humano, você vai estar falando de si próprio. Eu acho que eu sou um cara do bem. É para isso que eu estou fazendo esse vídeo. Porque eu não posso fazer muita coisa. Então, o que eu posso fazer é alertar, eu posso pensar. E é isso que a gente está fazendo, a gente está conversando. Claro que eu estou falando e você está escutando, mas você pode deixar o seu recado aqui. Você pode dizer o que você acha a respeito disso. E quando você acha, quando você compartilha esse tipo de vídeo, você vai estar fazendo com que mais pessoas pensem da mesma forma ou de forma completamente diferente. Mas a gente faz com que as pessoas pensem a respeito dessa coisa. Ou de outras coisas. Mas eu acredito em mim, eu acredito que eu sou um cara do bem, eu quero fazer o bem. E aí como é que eu luto contra o mal? O que você faz quando você lida com esse tipo de situação? Você já passou por algum tipo de situação parecida? Você já vivenciou? Você já viu uma pessoa que tenha feito um ato tão covarde quanto esse? Matar? Ou tentar matar um recém-nascido? Bom, eu acho que às vezes eu acabo chovendo no molhado falando sobre isso, porque eu sei que a gente não vai mudar e mais fatos cabulosos que vão nos deixar de cabelos em pé, assustados, indignados, vão estar acontecendo. Porque infelizmente o mundo é um mundo cheio de defeitos, cheio de pessoas horrendas, mas também com pessoas boas. Mas eu sinceramente, eu queria poder acreditar mais no ser humano. Eu queria ter mais fé. Eu queria ter a oportunidade de abrir o jornal e só ler notícias boas. Eu queria ter a oportunidade de ligar a minha televisão e não ver esse tipo de notícia, como dessa criança chinesa, como dessa criança que foi jogada no Lago da Pampulha há bastante tempo atrás, mas que eu me lembro que toda vez que eu vejo uma história parecida, eu sempre vou me lembrar dessas coisas. Você tem fé no ser humano? O que a gente faz para mudar o mundo? Como é que a gente pode fazer para mudar o mundo? Qual é o ato de bondade que a gente pode fazer para transformar o mundo? Para fazer com que as pessoas sejam pessoas melhores, para fazer com que as pessoas ajudem ao próximo, para que sejam mais solidárias, para que sejam mais felizes, para que sejam pessoas mais bonitas, para que sejam seres humanos. Porque é por isso que a gente é um ser inteligente. Para usar nossa inteligência para a vida e não para matar. E não para destruir. Bom, talvez eu não consiga fazer muita coisa, mas pelo menos eu estou tentando com esse desabafo. Eu queria muito saber o que você pensa a respeito disso. Será que eu estou tão errado assim, a ponto de pensar que o ser humano não tem mais jeito? Será que dá ainda para ter fé de que a gente vai estar vendo coisas muito mais bonitas? Muito mais coisas bonitas do que coisas tão feias? O que você acha disso? Escreve para mim aqui, eu quero muito saber. E por favor, se você gostou desse vídeo, me ajuda a divulgar, dá um like, coloca como favorito, tenta divulgar no seu Twitter, no Facebook, mas vamos fazer as pessoas conversarem, pararem para pensar a respeito. Bom, é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo, do nosso bate-papo, ou não dessas notícias, porque isso eu não gosto. Eu queria agradecer a sua presença, muito obrigado por estar aqui comigo nesse vídeo, e a gente se vê no próximo vídeo. Namastê, bitch. Tchau.